Olá, moçada. Eu estou aqui de volta para a gente falar agora de um período extremamente importante da nossa história, que era Vargas. Mas antes, para quem está acompanhando isso diariamente, que são poucas pessoas, né? Quarentena está aí rolando, o pessoal vai meio que se distanciando, mas tem muita gente acompanhando aí. Deixa eu explicar. Está uma correria nas escolas, as escolas estão se mobilizando, isso é muito bom, se mobilizaram as escolas que eu trabalho. Aliás, mandar um beijo para os alunos que estão seguindo aí o Colégio WR, Colégio Visão. Saudade dos meninos já, tá? A gente vai se vendo por aqui. E as escolas estão dispondo aulas e recursos, e a gente está trabalhando em home office, faz aula, faz material, faz tudo. Então não deu tempo de disponibilizar as aulas. Algumas aulas falhou. Eu queria disponibilizar uma por dia. Essa, por exemplo, era para eu ter feito ontem. Mas não deu tempo. Acordei hoje cedo para a gente fazer essa aula aí. Que geralmente sábado eu não trabalho, quem me conhece sabe disso, questões pessoais. Mas nesse caso, não tem problema eu trabalhar no sábado, porque estou fazendo uma coisa que é boa, né? Que é útil, eu acho, para muita gente que está estudando. Mas vamos lá. Gente, vamos falar de Era Vargas. Era Vargas é um período extremamente importante da história do Brasil. Getúlio Vargas foi provavelmente o estadista que mais influenciou os rumos da história do Brasil. Nossa, gente, acordei com meu irmão, já tô suando. Calor. Releva aí. Mas vamos lá. É que eu tenho que desligar o ar-condicionado, senão fica o barulho em cima de vocês, mas vamos lá. Eu fiz um materialzinho que eu utilizo na sala de aula, que eu vou colocar para a gente ir acompanhando. Tá. Deixa eu colocar aqui. Eu compartilhar aqui com vocês. Brasil, meu Brasil brasileiro, mulato Bom, gente. insoneiro, vou Aqui cantar para a gente nos conversa. meus versos. Beleza. Gente, Brasil, a Era Vargas, então, ela é extremamente importante. Ela vai de 30 a 45, tá? São os Brasil, marcos. Marco inicial, 1930, a Revolução de 30, né? Quando Vargas chega ao poder, não sozinho, liderando uma ampla coalizão. Esse é o primeiro ponto que a gente vai analisar. E vai até 1945, que é quando ele é retirado do poder por uma intervenção militar. O processo de democratização, ele queria ficar, o velho gostava de poder mais do que eu gosto de Nutella. E aí ele queria continuar. Era o queremismo, a gente vai ver isso, a intervenção militar. Força ali a redemocratização, que na verdade ia acontecer a redemocratização, mas ele ia continuar. Então nós temos ali a redemocratização, o primeiro presidente, não por acaso, é um general do exército, o Eurico Gaspar Dutra, general Dutra, né? Então vai de 30 a 45. A era Vargas não limita a atuação do Vargas na história. O Vargas aparece depois novamente, tá? Ele vai ser eleito, ele volta nos braços do povo. É o segundo governo Vargas. Mas aí, a gente não chama mais de Era Vargas. Aí é o regime liberal populista, período liberal populista. Cada livro traz um nome, tá? Então, ele está dividindo as forças com os outros dentro do ambiente democrático. Então, é outro contexto. De 30 a 45 é o período que nós chamamos de Era Vargas, né? Vamos lá. O Vargas, ele vai chegar ao poder na frente de uma coalizão. Tem essa frase que eu gosto muito dele, que é: não sou oportunista, sou um homem de oportunidades. Se um cavalo passar encilhado na minha frente, eu monto. E o cavalo passou encilhado na frente dele várias vezes. A gente vai ver isso, né? E primeiro nós vamos falar sobre política, e deixa eu dividir a periodização para a gente organizar na nossa cabeça. Nós temos ali o primeiro período, que é o governo provisório de Vargas. Quando ele assume o poder na Revolução de 30, ele fica de 30 até 34. É um provisório que dura 4 anos. Aí você já começa a entender o Vargas. Mas 4 anos, muita coisa importante acontece nesse período. É o governo provisório de Vargas. De 34 a 37, é um período em que o Brasil tinha se redemocratizado de maneira efêmera, curtíssima, como vocês veem, né? 34 a 37, que é o governo constitucional de Vargas, que ele foi eleito indiretamente pelo parlamento para fazer um governo de transição. Só que ele dá um alto golpe no finalzinho do governo dele. E continua, aí instala a ditadura do Vargas, que é o Estado Novo de Vargas, que vai de 37 a 45. Nesse vídeo, nós vamos trabalhar
os dois primeiros períodos, governo provisório de Vargas e governo constitucional de Vargas. No próximo vídeo, nós vamos trabalhar o Estado Novo de Vargas, a economia, sociedade e cultura. Tá? Então, Vargas é um período importantíssimo, então a gente tem que dividir aí para a gente aprender. Primeira coisa, vamos lá. Então, governo provisório de Vargas de 30 a 34. Você vê aí o Vargas, junto com os seus apoiadores, ele chega ao poder em 30. Você tem ali representantes do exército, o movimento tenentista chega ao alto oficialato. Né? Você tem aí os representantes do PRM, você tem o Partido Democrático, ou seja, o Partido Republicano Mineiro, né, que tinha sido uma dissidência, vocês se lembram, tudo aconteceu a partir daí, a Revolução de 30. Você tem o Partido Democrático Paulista, né, que esteve ali apoiando. Então você tem uma ampla coalizão em torno de Vargas. Como é que essa ampla coalizão vai estar em torno de Vargas, sendo que eles têm interesses tão divergentes? E vamos lá? PRM, antigas oligarquias, aquela coisa de café com leite, República dos Coronéis, enfim, aquela coisa mais tradicional. E vai lidar com os tenentistas? Olha só, os tenentistas que eram contra isso, exatamente isso, oligarquias, coronelismo e tal, os tenentistas têm uma influência muito forte do salvacionismo da Hermes da Fonseca e, se você puxar melhor as raízes, do positivismo muito forte nas Forças Armadas brasileiras desde o século XIX. Inclusive, a própria Revolução de 30 foi feita pelos, empreendida, liderada ali por Vargas, mas pelos tenentes, na expectativa de modernizar o Brasil de maneira bem positivista. Industrialização conservadora, autoritária. Né? Em 64, vários autores já apontaram as características positivistas do governo militar, da ditadura militar, do regime militar, que foi de 64 a 85. Né? Aquela coisa da industrialização autoritária, intervencionista, enfim. Mas vamos lá. Então você tem o PRM, você tem os tenentes, olha que coisa. Você tem o Partido Democrático Paulista, que é uma terceira coisa, que é contra esses dois. Eles são mais liberais, né, no sentido político. Eles querem reformas eleitorais, voto secreto, voto feminino, sufrágio universal, justiça eleitoral. Criam uma democracia liberal de fato, não aquela de fachada que nós temos na Primeira República. Então você tem o Partido Democrático Paulista, com essas ideias mais liberais. Você tem o Partido República Mineiro, aquelas oligarquias tradicionais. Você tem os tenentes. Fora outros grupos, os cafeicultores vão fazer parte também. O Vargas puxa os cafeicultores para participar do governo. Puxa também outras elites ali do Nordeste e tudo mais. Gente, olha o tanto de interesses divergentes em torno de Vargas. Como é que ele vai fazer isso? É o que nós chamamos de Estado de Compromisso. Estado de Compromisso. Uma característica do governo Vargas. Ele vai jogar com essas forças políticas dissonantes e ele vai se colocar no papel de árbitro dessas disputas. Ele vai ser o árbitro dessas disputas ali entre essas forças dissonantes. Isso ressalta o poder dele e a liderança dele. Ele consegue fazer esse jogo de intermediário ali. Ele fica no meio. É aquela regrinha básica de um jogo político 1.0. Né? Você tem três elementos de poder no joguinho. Se eu estou próximo de A e B, e A e B não se conversam, quem que é o elemento mais forte desse triângulo? Eu. Né? Então ele vai fazer isso, mas não com um triângulo, ele vai fazer isso com várias forças políticas. Né? É o estado de compromisso do Vargas. Por que compromisso? Porque nenhuma dessas forças vai conseguir impor os seus valores, as suas ideias, o seu ideário, a sua agenda completamente. Então Vargas vai jogando com as agendas, coloca um pouquinho daqui, um pouquinho de lá, um pouquinho daqui. E ele coloca os grupos para defender aquela atuação, aquela agenda, aliás, aquela reforma que ele está fazendo a cada vez. Né? Se ele vai fazer uma reforma, por exemplo, do Código Eleitoral, coloca os liberais para defender, os paulistas. Se ele vai fazer vai criar indústrias, aí ele coloca os tenentistas para defender e tudo mais. Tanto que os tenentes, eles se dissolvem como movimento político na era Vargas. Eles vão se dissolver porque eles se misturam com o varguismo e se tornam uma coisa só. Né? Muitos tenentes vão se tornar... Você vai ter o líder dos tenentes, o Luiz Carlos Prestes, vai se tornar marxista, revolucionário, a gente vai ver isso. Você tem outros que vão se tornar liberais, tem o Eduardo Gomes, Brigadeiro Eduardo Gomes, que era liberal na economia,
nos costumes, na política, ele era um pouco mais conservador, mas defendia a democracia liberal, constitucional, moderna, tradicional. Vai formar a UDN. Você tem outros que entram até para a AIB, para a Ação Integralista Brasileira, de inspiração fascista. Então, o tenentismo, como movimento, vai se dissolver no varguismo. Mas vamos lá. Para onde vão esses tenentes a princípio? Vargas, ele vai nomear interventores estaduais no lugar dos antigos governadores eleitos. Né? Ele tira os governadores, que estavam nas mãos das oligarquias estaduais. E quem que era contra essas oligarquias estaduais? Os tenentes do exército. Ele vai colocar tenentes, líderes tenentistas, nos estados. Em alguns casos, nós vamos ter algumas exceções. Né? Algumas exceções importantes. Você vai ter ali, em Minas Gerais, o PRM apoiou a Aliança Liberal e o Vargas desde o início. Então, claro que ele não vai fazer isso. Em Goiás você tem o tenente civil Pedro Ludovico Teixeira, que está aí, ó. Pedro Ludovico Teixeira, que fundou na nossa cidade de Goiânia, representando o progresso, os novos tempos, a ideia do tenentista, né? Centralizar o progresso, o futuro. E é o símbolo do varguismo aqui em Goiás. E ele vai ser um aliado do Vargas na chamada Marcha para o Oeste, uma política de Vargas durante todo esse período de levar o desenvolvimento para o interior do país. Quando a gente fala interior, naquela época estava se referindo especialmente ao Centro-Oeste. Né? Então você tem a construção de Goiânia, você tem a construção de Séries, cidade de Séries, né? Como colônia agrícola de Séries. Você tem vários investimentos em rodovias, né? Transporte, aquela coisa toda. Bom, e o JK, de certa forma, continua com isso. Quem não gostou dessa situação? Os paulistas. Os paulistas, eles tinham a predominância na Primeira República, né? Vamos lembrar que o presidente deposto foi o Washington Luiz, que era um paulista, tinha sido governador de São Paulo, na época se chamava presidente do Estado. Mas, enfim, governador de São Paulo antes de ser presidente da República. E o presidente eleito, que nem chegou a tomar posse, era o Júlio Prestes, que era o governador de São Paulo, que tinha sido eleito presidente da República, não pode tomar posse, por conta da Revolução de 30. Então, os paulistas, claro, né? Eles são os que tinham mais motivos para não estar gostando de nada disso e não gostaram mesmo. Você vai ter aí a população indo às ruas para exigir uma nova eleição, para exigir Constituição, porque, de fato, depois que o Vargas toma o poder, nós temos ali a chamada vacatio legis, né? Você não tem lei, você não tem Constituição. L'état moi, né? O Vargas, ele estava ali em cima. Ele controlava tudo, então um governo provisório, então provisoriamente ditador, não é isso? Então, ele vai controlar tudo, os paulistas vão às ruas pedir eleições, mandar uma Constituição, né? Essa é a motivação explícita deles, né? No entanto, a gente tem que lembrar essa motivação que está por trás também. Eles tinham sido apiados da centralidade da República que eles tinham até então, né? Eu tenho até frases aí que mostram essa... Quem é bom em psicanálise, você vê, ó, São Paulo unido pede a constituinte. Aí você tem ali, non ducor duco, significa, é uma frase, expressão em latim, símbolo dos paulistas, que significa não sou guiado, guio. Você tem, ó, o esplendor de São Paulo depende dos paulistas, tá vendo? Então eles estavam assim com a questão também, com seus sentimentos feridos com essa... Por mais que o Vargas tivesse tentado contemporizar com os paulistas e tal, mas a situação não estava fácil de contemporizar. Agora eles estavam na mesa discutindo com as outras forças. Na Primeira República eles eram vamos dizer assim, quem estava no trono, né? Os paulistas tinham predominância na Primeira República. Bom, são as manifestações. Nessas manifestações, 4 estudantes são mortos pela polícia e se tornam símbolo dessa luta pela reconstitucionalização, por novas eleições, e forma-se um movimento com a letra inicial desses 4 estudantes mortos, que é o movimento MMDC, né? Com as iniciais de Martins, Miragaia, Drauzio e Camargo. Né? Você tem aí os paulistas, esses símbolos, essas coisas todas em latim, porque o Largo de São Francisco, a Faculdade de Direito do Largo de São Francisco, que hoje faz parte da USP, tinha sido fundado lá em 1826, né? Formava a maior parte das elites brasileiras desde o Império. Né? E o pessoal do Direito na época estudava muito latim. Hoje me disseram que pouco, né? O pessoal que é do Direito estuda pouco, estuda
no material optativo e tal. Usa muito, mas não estuda. Já que usa tanto, né, os brocardos jurídicos, acho que deveriam pelo menos saber do que eles estavam falando. Eu não falo latim, eu gosto, né? Aí você tem ali dulce e decorum, né? É pro patrimore, doce e decoroso é morrer pela pátria. O pessoal discute muito como é que seria a pronúncia dos romanos antigos, né? É bem diferente da pronúncia dos padres hoje da igreja, que são os que mais aprendem latim. Mas enfim, eu estou divagando porque eu gosto desse assunto. Mas vamos lá. Revolução Constitucionalista Paulista. Eles pegam em armas, então essas manifestações crescem, formam um símbolo, um movimento, o MMDC, isso vai culminar com a Revolução Constitucionalista Paulista, São Paulo versus Brasil. Na verdade, não era o Brasil. Eram as forças oficiais do Rio de Janeiro, né? As forças centrais. Então, você vai ter São Paulo versus Vargas e seu grupo, né? Em 32. Eles se mobilizam, né? Uma coisa que até hoje os paulistas mais aguerridos gostam de lembrar, eles celebram todos os anos, né? Eu fiquei sabendo que a Polícia Militar de São Paulo celebra a Revolução Constitucionalista Paulista, porque foram as forças públicas paulistas que lutaram contra as forças governamentais e no início do conflito, diga-se, tinham assim muita altivez nesse conflito, porque as forças públicas paulistas, elas tinham artilharia, aviação de guerra, tinham soldados muito bem treinados, soldados, né, de guerra, porque na época, pela Constituição de 1891, os estados podiam ter forças militares, que eram as forças públicas estaduais. E lembra um pouco a Constituição dos Estados Unidos, na qual a nossa Constituição de 1891 se baseou, porque o Rui Barbosa, o principal redator, era um americanófilo, né, amante das instituições norte-americanas, e até hoje os Estados Unidos têm forças públicas estaduais. É o caso da Califórnia. A Califórnia tem mais caças de combate F-16 do que toda a América Latina tem de caças disponíveis. É um negócio. E é só a Guarda Nacional deles. Aliás, a Guarda Estadual deles, né? A Força Pública deles. Mas aí você vai ter a Força Pública Paulista, bate de frente com as forças oficiais, a Marinha fica do lado do Vargas. E isso foi decisivo, porque o Brasil não tinha indústria bélica. Então, como é que você produzir material bélico, inclusive munição, aquela coisa toda, sem indústria? Não tinha condições. São Paulo tinha indústria, mas indústria têxtil, de bebidas, de beneficiamento, indústria primária. Então, sem esses materiais bélicos, eles logo ficaram sem condições, sem munição. Tem até uma coisa interessante que está nos museus, né, e tal, que é a matraca. Eles criaram um instrumento que você gira, pá, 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 faz um som muito parecido com o de uma metralhadora, quando eles estavam sem munição, para as forças oficiais se assustarem. Tá? Enfim, brasileiro muito, muito criativo. Aqui alguns cartazes, ó. Você tem um dever a cumprir. Consulte a sua consciência em MBC. Eles estão à sua espera, aliste-se e tal. À direita, você tem deixa eu ver se dá para mexer com... Vou colocar aqui. Pronto. Aqui, ó. Nós temos aqui um bandeirante segurando o Vargas, né? Aqui, abaixo a ditadura, antes dos os dois acordos ortográficos que vieram depois, né? Era a ditadura com C mudo, né? Abaixo a ditadura do Vargas, no caso, né? O governo provisório, que era uma ditadura de fato, né? Por que o bandeirante paulista? Porque o bandeirante era o símbolo dos paulistas até hoje, né? Eles falam dos bandeirantes paulistas, aquela coisa toda. O que na prática não é bem assim, não. Se você vai no centro de São Paulo, você vê a influência muito grande dos imigrantes, pós-bandeirantes. Bandeirante, pô. Primeiro que o bandeirante não se vestia dessa forma, isso é uma forma idealizada do bandeirante. Mas o paulista é muito mais italiano hoje do que paulista, no sentido original da palavra. O paulista que colonizou aqui Goiás, Mato Grosso, Paraná, né? Basta você ver o sotaque. Na língua tupi, não tem o fonema do R fricativo, né? Então, dos portugueses, né? Portugueses, não tem isso. Na língua tupi só tem o R, né? Que a gente fala porta, aquela fessor, favor e ventilador, tá fazendo calor. Então, você quer saber onde foi de colonização paulista? Vê esse R, porta. É dos paulistas, porque eles falavam
tupi, né? Falavam português com sotaque tupi, era a língua geral, né? Tupi era falado amplamente até o século XVIII e tudo mais. Mas você tem aí a figura de um paulista, a baixa ditadura, segurando o Vargas. Então ficou no imaginário paulista, né? Somos descendentes dos bandeirantes que colonizaram o país, aquela coisa toda. E fala isso com sotaque italiano. Fala, ô, Ramel, somos descendentes dos paulistas, né? Aquela coisa, é difícil, identificare de um trato, de um valor, aquela coisa, né? Eu acho lindíssimo esse sotaque, eu gosto mais da língua italiana, acho a língua mais linda aqui, né? Mas, enfim, vamos fazer uma questãozinha do Enem que fala justamente sobre isso, pra vocês verem que eu não tô falando à toa, pra que vocês se lembrem disso. Aqui, ó. Nós temos, deixa eu puxar pra cá, puxando minha cara pra todos os lados aqui. Ó, nós temos aqui o cartazinho, cartaz da Revolução Constitucionalista, beleza. Ó, elaborado pelos partidários da Revolução Constitucionalista de 1932, o cartaz apresentado pretendia mobilizar a população paulista contra o governo federal. Essa mobilização utilizou-se de uma referência histórica associando o processo revolucionário. A experiência francesa? Não, tem nada a ver o cartaz com a experiência francesa, então nem termina, precisa de tempo, né? Então já pula, aos ideais republicanos indicados no destaque à bandeira paulista, não faz nem sentido isso. Ao protagonismo das forças armadas representadas pelo militar que impunha a bandeira, não, isso aí é só para... não é o central. Ao bandeirantismo, símbolo paulista apresentado em primeiro plano. Exatamente, é isso mesmo, né? Olha lá, bandeirantismo, símbolo paulista apresentado em primeiro plano. Deixa eu devolver pro meu cantinho. Beleza, vamos lá. No entanto, apesar de os paulistas terem sido derrotados militarmente, eles tiveram boa parte da sua agenda sendo acolhida, porque Vargas, ele tinha o bom senso, a sensatez de perceber que os paulistas formavam o Estado, a essa altura, já o mais populoso, com o maior PIB, né, com maior produção econômica, uma elite que não poderia ser ignorada, que precisava ser acolhida, contemporizada dentro do seu jogo, né, do seu estado de compromisso. Então, você vai ter a constitucionalização a partir daí, tá? Então, já em 32, você tem um código eleitoral para eleger uma assembleia constituinte, um código eleitoral extremamente inovador. Vamos falar em detalhes, desculpa. Vamos falar em detalhes dele. Temos aí a constituinte de 1933. Deixa eu chamar a atenção aqui, ó, para essa senhora. Doutora Carlota Pereira de Queiroz, médica, primeira deputada federal do Brasil, né? Foi deputada constitucionalista, teve uma longa participação política, foi de grande importância, é bom que todos saibam dela. Mas vamos lá. Código Eleitoral de 1932 foi um código revolucionário, gente. Foi um código muito inovador e traz uma série de inovações. O primeiro é o voto feminino, né? Você tinha o voto feminino. Até então, apesar de a Constituição de 1891 não tratar do voto feminino, a Constituição de 1891 é silente com relação ao voto feminino, interpretou-se o silêncio constitucional como a impossibilidade da mulher votar. Absurdo. Você tem aqui em 32, não, o voto feminino é acolhido. No entanto, nós temos alguns porém, não foi completamente. O voto feminino sem restrições vai ser só em 1945, tá? Para ser mais exato, na Constituição de 46, ele possa ser consolidado. Isso proíbe constitucionalmente qualquer diferenciação entre homens e mulheres em termos de cidadania. Já no Código 32, a mulher, ela poderia votar desde que ela tivesse a permissão do marido. E se ela morasse com o pai, se ela tivesse a permissão do pai. Para votar sem ter a permissão nem do pai do marido, ela tinha que provar que ela vivia com recursos próprios, que ela era uma pessoa autônoma, pagava suas contas. E olha que burocracia, olha que... Isso não é conservadorismo, isso é reacionarismo, isso é, enfim. Mas começa a mudar, pelo menos ela já pode votar. A primeira eleita, a doutora Carlota Pereira de Queiroz, médica, como eu disse, mulher formidável, todo mundo deveria conhecer mais ela. Eu me ressinto da falta de conhecimento que as pessoas têm dela, tinha que ter quadros, praças, mais coisas sobre ela, tá? E teve ela foi bastante atuante, né?
na medicina e na política. Duas áreas que ela foi, assim, uma desbravadora. Teve que lidar com, imagina, os preconceitos. Ela chegou no Congresso, não tinha nem banheiro feminino. Tiveram que construir. Ela ia discursando, aquele bando de homem. Ela discursava e as pessoas ouviam, gostavam. Inclusive, ela paravam para ouvir ela com relação à questão das armas. O Brasil estava precisando importar armamento mais moderno e estava, nos anos 30, em dúvida se comprava dos norte-americanos, dos estadunidenses, né, ou dos alemães. A tecnologia de ambos era formidável nesse sentido até hoje. Né? E isso antes da Segunda Guerra, claro. Então. E ela entendia muito, porque ela era médica, e o médico naquela época tinha uma formação mais voltada para ciências do que hoje. Hoje tem, mas é muito mais prático, né? Você vai lá e a questão da medicina. Naquela época eu estudava muito química, física, ainda estuda, mas na época era muito mais isso, né? Era, o médico era um. E ela tinha um conhecimento. Aí, ó, ela explicando a diferença entre a granada alemã, a granada americana, ela mais velhinha, né? O pessoal sempre ouvia ela. Não só isso, sobre vários outros assuntos, mas é porque isso quebra um pouco o estereótipo, né? Se você olha o rostinho dela, você fala assim, ah, nunca que vai, né? E ela entendia, uma cientista sofisticadíssima, né? Ela aí, no dia da posse, ela de branco, resta uma chaiada ali de terra. Mas vamos lá. Outra inovação do Código 32 foi o voto secreto. Você tem aí o voto secreto protegendo, especialmente o indivíduo mais humilde, especialmente nos rincões do país. Imagina, o voto era aberto. Então, o coronel ou seus capangas estavam ali olhando. Não era só o perigo da violência. Era o perigo de você perder a proteção do coronel. Que naquela época, as pessoas muito vulneráveis, a maior forma de dominação do coronel, que eu estou chamando de coronel, o líder, o latifundiário, dos rincões do país, do interior do país, né? Apesar de a Guarda Nacional ter sido extinta na Primeira República, o coronel, o líder político, ele dava uma proteção ambígua, duvidosa, porque ele dava uma butina, ele dava um remédio quando precisava, só que aí você se tornava servo dele, né? O seu voto era dele, ele ia lá, olha. Agora, com voto secreto, não. Então, o voto secreto dá a segurança da pessoa votar pela sua consciência, né? Então, uma coisa interessantíssima, importantíssima essa inovação, né? E justiça eleitoral. Não adiantaria nada voto feminino, voto secreto, se não tivesse uma justiça eleitoral independente como foi criada, porque tudo isso ia se tornar letra morta. No Brasil, você precisa ter a lei e tem que pensar muito em como você vai fazer aquela lei ser praticada, de fato, ser implementada. E aqui nós temos a justiça eleitoral. Depois disso, gente, a gente tem um posicionamento muito crítico em relação ao Brasil. A gente se esquece que o Brasil já avançou em vários pontos. A gente tem muita coisa para avançar, mas o Brasil passou a ter eleições. Eleições no nível de regularidade, ou seja, a quantidade de fraudes, a possibilidade das fraudes interferirem no resultado eleitoral, comparável das eleições europeias, ali entre os anos 40 e 60. Né? A gente tem um problema. Não era mais esse, né? A gente sabe que, por exemplo, o JK foi eleito com aquele número de votos. Hoje não se coloca isso nem em disputa. E parece algo óbvio, né? Mas não é óbvio. Isso foi uma conquista do Código Eleitoral de 32, da Justiça Eleitoral e do voto secreto. Antes disso, as eleições eram de fachada. Era o curral eleitoral, era o voto de cabresto, né? Aí, o próprio Getúlio fez o seu título de eleitor. E ficou pronta a Constituição. Os deputados constituintes foram eleitos, ainda já pelo Código de 32. Ficou pronta a Constituição da República dos Estados Unidos do Brasil, que era o nome do Brasil, né, desde a proclamação da República. E essa Constituição é muito inspirada na Constituição da Alemanha da época, a Constituição da República de Weimar. Olha só. A República de Weimar é aquela república instalada na Alemanha depois da Primeira Guerra Mundial, e antes da ascensão do nazismo na Alemanha, né? E era uma constituição bastante avançada, progressista, né? Para a época, ela previa direitos trabalhistas, direitos sociais, representação classista. A nossa constituição teve tudo isso: direitos sociais, direitos trabalhistas, representação classista. E claro que os direitos trabalhistas acabaram que não foram regulamentados. Aí, ó, a questão dos
Mas o Vargas depois, no Estado Novo, na ditadura dele, ele vai trazer os direitos trabalhistas, mas de outra forma. A gente vai ver depois a CLT, né, a Consolidação das Leis do Trabalho. Mas enfim, é uma Constituição tão avançada, mas tão avançada para a época, que só durou até 37. É a nossa terceira Constituição, né? O Brasil já teve 7 Constituições, primeira de 1824, a segunda de 1881, da República, e essa terceira, a Constituição de 1934. Hoje nós estamos na sétima, a nossa de 88. Espero que é a última. Muita crítica é feita a ela, então é um perigo. Mas a nossa sétima Constituição. Isso atesta o quê? O que quer dizer esse dado? Vamos interpretá-lo. Instabilidade institucional. A Constituição é uma das instituições centrais de um país moderno e a mudança constante de constituições atestam a instabilidade institucional no país, né? As constituições, elas têm que ter mecanismos de reforma sem fugir da regra do jogo, sem precisar romper as instituições. No Brasil, rompeu todas essas vezes aí, né? Você teve a Proclamação da República, você teve a Revolução de 30, depois você teve a reconstitucionalização, você teve o golpe militar, você teve a reconstitucionalização, enfim, uma série de... Só para fazer uma comparação, para saber interpretar o que, que significa isso agora, saindo um pouco do curto, da curta duração, tem que fazer alguns parênteses de longa duração. Isso ajuda você a entender a importância da história e resolver a questão também. Pergunta-se muito isso. Fazendo uma comparação com os Estados Unidos têm uma Constituição, a mesma, desde, né, que ela foi promulgada para a Assembleia Constituinte lá, né, em 1789. É a mesma, 7 artigos, né? A nossa Constituição atual tem 250 artigos. Fora os artigos, as disposições transitórias, dá 250 artigos diferentes. Então, ela é, também muda muito mais por conta disso, né? Ela se mete muita coisa, ela é prolixa, né? Analítica, como dizem o pessoal do direito. Você pega a Inglaterra tem uma Constituição não escrita, que eles dizem, uma Constituição histórica. Várias leis e costumes, às vezes não é nem escrita, que são tratados como constitucionais porque são centrais na organização política daquele país. A mais antiga é a Magna Carta de 1215, né, quando o rei João Sem Terra foi vencido na guerra lá pelos barões, o John Lackland, né, que é João Sem Terra, irmão do Richard Lionheart, né, o Ricardo Coração de Leão e tal. E ele foi vencido e o que que acontece? Ele é obrigado a assinar, então, 1215. É uma série de garantias para os barões que depois foram, por analogia, por evolução da interpretação, foram estendidas essas garantias para todos os cidadãos britânicos, né? E hoje ela continua em vigor. A Magna Carta, de 1215, é o mais antigo instrumento legal em vigor. Você lembrou agora, em 2015, há pouco tempo, né? 5 anos, 800 anos. Tá entendendo que eu tô falando de estabilidade institucional versus Inglaterra? Versus instabilidade? E olha que a Inglaterra teve uma Revolução Gloriosa. Você teve guerra civil, aquela coisa toda, Oliver Cromwell, né, do século XVII. Mas a Magna Carta está lá. Também há Bill of Rights, né, Declaração dos Direitos, Petition of Rights, Petição dos Direitos. São todas parte da Constituição inglesa. Act of Habeas Corpus, né, que é a lei do Habeas Corpus, que eles criaram, eles foram inovadores nisso. Enfim, gente, é tanta coisa, né? Nossa, não, nós já estamos na sétima. Essa durou 3 anos. Eu estou falando bastante da Constituição porque essa foi a mais efêmera. Durou 3 anos só. Olá. Bom, gente. Então, de 34 a 37, com essa Constituição, nós temos o governo constitucional de Vargas. Ele não saiu. Claro, está aí, né? Ele foi eleito indiretamente pelos deputados que eram constituintes. Eles se tornaram deputados federais. É assim. Eles foram eleitos para o mandato duplo. Primeiro fazer a Constituição, depois... E eles elegeram Getúlio Vargas indiretamente para fazer um governo de transição de 4 anos. É normal isso nas disposições transitórias da implementação de novas constituições. Aconteceu isso na nossa última constitucionalização, né? Você tinha ali o Tancredo Neves sendo eleito indiretamente, ele morreu, assumiu Sarney. Aqui também, o Getúlio. Só que o Getúlio não completou o mandato, claramente, até 38. O governo dele aqui vai até 37, porque ele é um autogolpe, né? E assim, decide ficar, começa a ditadura dele. Mas vamos falar sobre esse período muito conturbado, muito interessante, que é o governo constitucional de 34 a 37. Isso aqui é um
uma tirinha da época, satirizando o fato de o governo mudar e continuar o mesmo governante, né? Olha só, chefe do governo provisório, vai transmitir o governo, após as formalidades legais, ao presidente constitucional da República, é ele mesmo vestido de outra forma, né? O Getúlio Vargas. Deixa eu falar sobre esse contexto, o contexto dessa época. Anos 30. O Brasil, América Latina, ela é muito influenciada pelo que acontece em termos políticos na Europa. Naquela época, mais do que hoje até. Hoje tem muita influência dos Estados Unidos, né? Na época era mais da Europa. E na Europa, o que estava em alta em termos políticos? Era o liberalismo? Governo democrático constitucional? Não. Você tinha uma crise de confiança no liberalismo, especialmente depois da crise de 29. Então, o que você tinha nos anos 30? Uma escalada da adesão popular, da popularidade, da credibilidade, do prestígio de ideologias autoritárias, antiliberais. Você tinha a ascensão dos regimes fascistas na década de 30, por um lado, e você tinha a ascensão dos partidos comunistas na Europa, né? Partidos comunistas que eram partidos nanicos antes da crise de 29, como o Partido Comunista Francês, Partido Comunista Italiano. Nos anos 30, eles passam a ter ali 15, 20% dos votos nas eleições. Olha que coisa. Por quê? Porque a União Soviética não tinha sofrido com a crise de 29. Claro, era uma crise da economia de mercado. Então, era uma economia planificada, não ia sofrer com isso. Mas o povo não entende a economia. As pessoas querem entender o que é. Ah, tá, eles não tiveram desemprego, a gente teve. Tá. E o fascismo vinha com uma crítica também a isso. Defender o quê? Intervencionismo. O fascismo ele é extremamente intervencionista em termos econômicos e autoritário em termos políticos. Né? Então, uma crise de... um ataque direto ao liberalismo como alternativa ao comunismo. Enfim, situação, né? Para quem é liberal e estuda isso e entende do que eu estou falando, e liberal no Brasil, o povo acha que é liberal só na economia. Não, gente. Se você defende um país regido por constituição, leis, direito de se defender pelas leis, parlamento, eleições, tudo isso é que a gente chama de liberalismo do ponto de vista político, né? Essa ideologia moderna, constitucional, isonomia, todos são iguais perante as leis. Enfim, quem é liberal, quem é contra ditaduras, para ser bem popular aqui, é isso que é liberal. Se você é contra a ditadura, na prática, é isso, tá? Liberal político, não confunde com econômico, é outra história. O social-democrata, por exemplo, é uma pessoa que é liberal do ponto de vista político, só que na economia ele é mais intervencionista, apesar de não defender a planificação. Não quero problematizar isso, mas só para explicar o que eu estou querendo dizer. Há uma crise de confiança no liberalismo nos anos 30. E quem é mais liberal hoje em dia? Olha para os anos 30 de maneira desesperada, fica desesperado se entender o que eu estou falando. Porque, ou você é fascista ou stalinista. Olha que horror! São as alternativas dos anos 30, né? Pois bem, não é por outro motivo que os dois homens mais poderosos, deixa eu puxar aqui, os dois homens que mais rapidamente ganharam prestígio popular nessa época foram, de um lado, Plínio Salgado, olha a fardinha aqui, ó, de fascista, da Ação Integralista Brasileira, que é um partido fascista brasileiro. Tinha uma forte influência do fascismo, né? Farda, as mesmas influências ideológicas, Giovanni Gentili, né, que pega a influência do Hegel, pega a influência ali do... Enfim. E do outro lado, você tinha a Aliança Nacional Libertadora, desse senhor aqui, ó, Luiz Carlos Prestes. A Aliança Nacional Libertadora não era comunista, né, tá? Não era. Mas ele era. O Luiz Carlos Prestes, a gente já falou dele, vamos voltar a falar dele, que tem uma história impressionante, daria um filme. Tem o filme da Olga Benário, mas queria ter que tivesse um filme dele, porque olha só. Ele entrou para o Exército Brasileiro e foi o maior líder tenentista do Exército Brasileiro. É a coluna Prestes, Luiz Carlos Prestes. Não confundir com Júlio Prestes, o presidente que foi eleito ex-governador de São Paulo e não assumiu, tem nada a ver, não são parentes nem terceiro grau. É só por ironia do destino e para atrapalhar o professor de história que duas figuras têm o mesmo sobrenome na mesma época. Mas Luiz Carlos Prestes, ele foi tenentista do Exército, viajou o país todo, era chamado de Cavaleiro da Esperança pelo jornal Estadão, né, o Estado de São Paulo, o jornal mais lindo na época. E ele vai para o exílio. No exílio, na Argentina, essas ironias do destino, né? Ele conhece um cara na pensão que ele estava passando dificuldade e tal,
O cara primeiro faz amizade com ele, conversa. Depois o cara fala, eu sou comunista. E ele, capitão do exército, ele falou, meu Deus, comunista, que horror! Ele não gosta, mas aí o cara vai conversando com ele, aquela coisa. Você não pode ver que ele se converte ao comunismo. É uma coisa interessantíssima. Como é que um capitão do exército, tenentista, que era positivista, se torna comunista? É por isso que o comunismo do Luiz Carlos Prestes, ele tem muita influência do positivismo. Tá? Enfim. Mas aí o... ele se converte, especialmente depois da crise de 29, ele se torna mais convencido ainda. Ele fala, o liberalismo, o capitalismo está em crise, isso não funciona. E ele vai para a União Soviética. Lá ele vai aprender russo, vai ler tudo sobre marxismo, vai ser treinado, vai ser... E ele vai para a cúpula ali do Comintern, que era a Internacional Comunista, encarregada de difundir o comunismo no mundo e conquistar corações e mentes e países, né? A Guerra Fria, as raízes da Guerra Fria estão antes da Segunda Guerra Mundial, não se engane, tá? Você já tinha uma pretensão expansionista desde o início, claro, do Stalin, né? Chefe da União Soviética. Mas tudo bem, vamos lá. Então você já tinha o Luiz Carlos Prestes, né? Ele volta com a redemocratização, ele volta para o país. Ele cria a Aliança Nacional Libertadora. E ao mesmo tempo cria também o PCB. O PCB era mais para os insiders, para a galera que era comunista mesmo, sem dúvida. A ANL vai agregar, não. Galera, o pessoal que era anticonservador, até muitos liberais estiveram na ANL por conta disso. Dentro dessa dicotomia da polarização, você tem que escolher o lado. Para onde você espreme mais? Você vai para o lado dos fascistas, se você é liberal? Então fica uma coisa... Mas esse... Enfim, difícil, é uma posição difícil. Você tinha liberais, social-democratas, pessoas de uma esquerda tanto mais radical quanto mais moderada. A esquerda toda se aglutinou em torno dessa nova figura aglutinadora que era Luiz Carlos Prestes. Porque ele não era estigmatizado como comunista, por mais que ele falasse nos discursos sempre, nós comunistas, ele tinha muito orgulho disso, né? Ele conheceu pessoalmente Stalin, ele estava vendo como interno, ele sempre referia o Stalin como o grande Stalin, né? Eita! Mas enfim, era aquela época, era o contexto dele. Mas para muitas pessoas, não viam ele assim, lembravam do Cavaleiro da Esperança, a pessoa que lutou contra as oligarquias, contra os coronéis no interior do país, mais de 6 mil quilômetros correndo no interior do país. Pois é, esse era o Luiz Carlos Prestes. Mas vamos lá, deixa eu colocar aqui um. Ó, olha a influência dos dois. De um lado, Stalin, do outro lado, Hitler, né? O que acontecia na Europa. É claro que não é exatamente o Hitler ou exatamente... O Stalin, sim. O Luiz Carlos Prestes sempre falava o grande Stalin. Apesar de seus seguidores da ANL, a maior parte eram mais moderados, mas, assim, ele era stalinista naquela época. E o... do outro lado, você tinha o fascismo, né? E o nazismo é o fascismo alemão, o integralismo é o fascismo brasileiro. Cada um com as suas características, tá? O integralismo, por exemplo, não é racista, mas ele é coletivista, autoritário, ele é tanto que as pessoas usam uniformes, tem símbolo, que é o sigma, tem a expressão também, eles levantam a mão, que é a expressão dos plebeus romanos, né, que Mussolini fazia sempre referência à Roma antiga, porque Mussolini considerava que a Itália eram os descendentes dos romanos, iam recriar o Império Romano, fazia referência dos plebeus, dos plebiscitos, né. O Hitler usava isso lá também. E aqui, os nossos integralistas usavam também. Então, farda, olha, as referências são claras, né? Antiliberalismo. Então, eles eram, ao mesmo tempo, antiliberais e anticomunistas, né? Eram autoritários do modelo fascista. Mas vamos lá. Vamos falar primeiro da ANL. Grande Luiz Carlos Prestes. Grande, eu falo, grande figura histórica. Ele participou ativamente da história do Brasil dos anos 20 até os anos 80. Ele, velhinho, foi extremamente relevante na atuação ali na redemocratização. As pessoas escutavam ele, perguntavam o que ele... Porque você tem a recriação do PCB, Partido Comunista Brasileiro ali. E mesmo ele na clandestinidade, ou quando ele vai para o exílio durante a ditadura militar, ele vai para a União Soviética, ele é muito bem acolhido, ele era muito bem quisto na União Soviética. Ele sempre atuou na política. Não, das poucas pessoas assim, que atuaram, quantas décadas? Dos anos 20 aos anos 80, gente. 60 anos atuando na política brasileira... no primeiro time, na Série A, assim, dos mais influentes. Eu não estou fazendo julgamento de valores, se foi bom ou ruim, isso aí depende dos seus valores, da sua ideologia. Não é meu papel isso. Vamos lá, deixa eu colocar aqui. Ó. A ANL reunia comunistas, socialistas e simpatizantes da esquerda em geral, como disse para vocês. O grande líder era esse senhor,
ex-capitão do exército, Luiz Carlos Prestes. Ah, ele foi reintegrado ao exército quando ele voltou em 34. Porque quem estava no poder era o Vargas, que tinha sido colocado no poder pelos tenentistas. Ele vai negar apreço pelo líder dos tenentistas? Por mais que ele dissesse, eu não tenho mais nada a ver com isso, eu agora sou comunista revolucionário, ele falou numa carta em 30, quando o Vargas chegou ao poder, ele mandou uma carta para o Luiz Carlos Prestes, convida ele a vir para o Brasil, ele se recusa, fala, não, isso aí é uma reformulação das oligarquias conservadoras no poder e agora meu projeto é outro. Mas enfim, ainda assim ele tinha o apreço, né, dos tenentistas que estavam no poder junto com Vargas. Então ele é reintegrado no exército, inclusive como coronel. Mas enfim, continuando. Isso vai ser importante, porque dentro do exército ele começa a regimentar um grupo em torno dele, né, militares, tanto soldados, tanto praças quanto oficiais, em torno do projeto dele, tá, de tomada do poder, de fazer as reformas no sentido que ele acreditava. Tá? Ó, Partido Comunista Brasileiro. Né? Ó, Luiz Prestes vos concita a comemorar o 13 de maio, Aliança Nacional Libertadora. Né? Essa é a Olga Benário. Veio junto com ele, esposa dele, é, alemã, judia, radicada na União Soviética, porque ela era comunista, ela vai para a União Soviética. Lá ela se torna uma das oficiais, né, do Comintern, né, da encarregada de expandir a revolução e tudo mais, e vem junto com o Luiz Carlos Prestes, na condição não só de esposa, como de auxiliar e link com a União Soviética e tudo mais. E ela entendia de revolução, aquela coisa toda, e vem junto com ele. Então, um filme sobre ela, bem mentiroso, mas tem. De vez em quando ele acerta em algumas coisas. É, filme histórico para historiador é tenso. A gente... Ah, deixa eu... Olha o discurso dele. Organizemos, pois, o nosso povo, especialmente as grandes massas trabalhadoras das cidades e do campo, e fazendo uso das grandes armas da democracia, livre discussão, livre associação política, de sufrágio universal, marchemos com confiança e audácia para frente, sempre prontos a esclarecer e educar politicamente o povo, a desmascarar e derrotar definitivamente seus inimigos trotskistas, fascistas e quinta colunistas, sem esquecer jamais a afirmação do grande Stalin de que, em política, para não nos equivocar, devemos olhar para diante e não para trás. Não para o passado, mas para o porvir. O futuro que nos cabe construir com os materiais de que dispomos, com as forças que efetivamente possuímos e na base da realidade econômica, social e política de nossa terra e do mundo. É o que nós, comunistas, havemos de fazer. Havemos de fazer com o apoio do povo, mais particularmente com o proletariado de São Paulo. Salve, povo de São Paulo! Viva o Brasil, livre, unido, democrata e progressista. Enfim, essa era a ANL. Vamos colocar agora o seu grande opositor nessa época, a IB, Ação Integralista Brasileira. Gente, eles se odiavam, não só os líderes, mas como seus seguidores, eles se odiavam do fundo do coração. Era de um ódio tão apaixonado que chega a ser comovente. Tá? O Brasil estava bem polarizado entre fascistas e aliancistas, né? Entre integralistas e aliancistas. Tem crescido a ação integralista no Brasil, não sei se vocês sabem, atual. O rapaz lá que... Rapaz não, o bandido que atacou a sede do Porta dos Fundos, aquele canal, na internet, olha só. Ele se diz integralista. Inclusive ele está na Rússia, tem uma foto dele com alguns ultra-reacionários lá, mas vamos falar aqui do Plínio Salgado. Plínio Salgado, ele participou da Semana de Arte Moderna de 22. Você fala, mas fascista desse jeito e moderno? Gente, o fascismo é uma ideologia moderna. Reacionária, brutal, autoritária, fruto, é um dos frutos, das frutos podres, eu vou... Não, gente, não adianta, não dou condição neutra com relação a isso, tá? É um dos frutos podres da modernidade. É a fé de que o Estado pode solucionar todos os problemas e que o indivíduo tem que ser escravo do Estado e da sociedade. O Estado seria a materialização das aspirações nacionais e tudo mais. Enfim, daí eles usarem uniformes, símbolos, né? O grito deles, ó, o sigma, é o símbolo que está aqui, ó, é o símbolo da somatória, né? Olha o bigodinho.
essas roupas eram as camisas verde-oliva. As pessoas compravam esse uniforme, gente. Iam para as manifestações enormes, que cresceram rapidamente, assustadoramente, nos anos 30 em São Paulo, com os uniformes e marchando, homens e mulheres. Tinha um apreço muito grande das classes médias, especialmente da classe média mais baixa, porque eles se sentiam muito... eles tinham muito receio de duas coisas, a classe média baixa, né? O que os marxistas chamam de pequena burguesia. Primeiro, da expansão do comunismo. O comunismo, a expansão do comunismo nos anos 30, a adesão ao comunismo, a expansão dos partidos comunistas, da ideologia comunista, provocou uma reação de vou procurar o oposto na época, que era visto como fascismo. E também uma questão assim da... Era uma época em que os liberais, eles pregavam a laicidade do Estado, o Estado laico, então assim, as religiões não podem interferir, as leis não podem ter reflexos da religião e tudo mais. Isso é uma característica do pensamento liberal. E a pequena burguesia, muito conservadora, fala, meu Deus, que absurdo, eu não posso falar da igreja no parlamento, não posso fazer uma lei com relação ao aborto. Sei lá, na época não se falava do aborto, mas já se falava, por exemplo, do direito de separação, do divórcio, né? Ele já tinha um casamento civil, mas não podia divorciar. Aliás, isso é importante que se diga, no Brasil só se pôde divorciar, só surgiu a lei do divórcio nos anos 80, para você ver a força do conservadorismo. Então, eles se apegavam ao discurso do Plínio Salgado, que misturava anticomunismo com um discurso muito religioso. Ele estava sempre com um terço na mão, ele era um católico fervoroso, ele e a maior parte dos integralistas, e falava muito de Deus. Então, na época, isso também atraiu muita gente. E vamos ver o discurso dele. O áudio do discurso dele está um pouco pior do que o outro, mas eu acho que dá para ouvir, quer ver? Aliás, antes de colocar o discurso, deixa eu mostrar. Olha o Anauê pelo bem do Brasil. Anauê era o cumprimento deles. Esse Anauê, fazendo assim, né? Lá na Alemanha era Heil Hitler, que era Anauê Plínio. Nacionalismo integralista. Olha os símbolos. Deus, pátria, família. Tá vendo? E o sigma. Antes de transpores esta porta, consulta teu coração. És capaz de anunciar os prazeres, ambições, interesses, a própria vida pela grandeza da pátria? Se ele disser sim, então entra e encontrarás os teus irmãos e a tua glória. Ó, Anauê, tá vendo? Ele, o camisa verde ali, ó, camisa verde oliva. São as mulheres integralistas em São Paulo, né, fazendo o símbolo que eu falei para vocês, numa parada integralista em São Paulo. Eles faziam essas manifestações. Assim. Os homens integralistas, isso acho que é no Rio de Janeiro. Tomou o Brasil inteiro, tá? Tinha integralista em Goiás, tinha integralista em todos os lugares. Isso é, espalhou. Aí o encontro integralista nacional, o Plínio lá no meio, o bigodinho não engana, né? A águia ali em cima, que é outra coisa que também... Você tem a águia dos fascistas italianos, a águia dos fascistas alemães, dos nazistas, e a águia também era o símbolo aqui dos nossos integralistas. Todos aqui uniformizados. Né? Salvemos o Brasil. Uma postura extremamente anticomunista, que é característica do fascismo, né? Não só os fascistas. O liberal também é anticomunista, não pela característica do comunismo do livro, mas por conta do autoritarismo, né? Você fala para o liberal, fala, olha, comunismo, você é como ele fala, não, se você conseguir implantar um comunismo que não tenha paredão de fuzilamento, em que não tenha pena de morte, em que as pessoas, em que não corra sangue de pessoas inocentes, é beleza, né? Então a questão é essa, as pessoas não entendem. É diferente, o fascista não. Precisar correr sangue, paredão de fuzilamento, tudo isso eles fazem, desde que seja pro lado deles, entendeu? É a diferença da oposição de um fascista ao comunista e de um liberal, não ao comunismo, mas ao autoritarismo, seja do que for, né? Senhores deputados, um trabalho por mim e para você, franco, nem mesmo por vós, cumpro o dever de servir a Deus, amando a pátria que lhe deu Deus e meus irmãos brasileiros, aos quais devo todos os sacrifícios, como tenho feito, inclusive o risco de minha vida, em 6 atentados à bala.
Sim. Não faz mal. Que os senhores não me compreendam. Que outros querem deturpar meu pensamento. Não faz mal. Porque eu sou sinceramente espiritualista. Creio firmemente em Deus. Emprego a minha vida como homem do Evangelho, que tudo arriscou com o patrimônio que o rei lhe conferira. Eu direi, Senhor, deixe-me o poder de falar, o poder de escrever, o poder de sentir, o poder de amar. E esses poderes que me destes a um filho tão indigno e humilde, eu vos restituo, Senhor, através dos sacrifícios e sofrimentos e incompreensões que tenho tido, que só quero um dia poder, fechando os olhos entre vós, abri-los perante meu Criador e dizer, Senhor, o que me deste se empreguei da maneira melhor que julguei possível. Aqui estou, Senhor. Eu cumpri o meu dever. Enfim, aí os dois discursos, né, opostos nessa época, polarizaram e mobilizaram a população. Vargas não era muito popular nessa época. Vargas era o cara que chegou ao poder com um golpe, depois continuou por meio de uma eleição indireta. Ele não tinha se tornado Vargas, que nós sabemos hoje, que você fala Vargas, minha avó, escorre até uma lágrima. Que... não era dessa popularidade toda e tal. Ele vai se tornar essa figura tão popular só no Estado Novo, na ditadura dele, de 37 a 45. Né? Mas para encontrar esses dois. Em 35, você já tem uma tentativa de chegar ao poder pelos comunistas, liderado por Luiz Carlos Prestes. O que que acontece? Em 35, você tem a proibição do Partido Comunista. Foi considerado... O Partido Comunista foi considerado inconstitucional por pretender desrespeitar as regras constitucionais. De qualquer forma, eles vão tentar tomar o poder e tinha muita gente ali no exército brasileiro em torno do Luiz Carlos Prestes, como eu contei agora para vocês. Eles fazem tentativas em alguns estados, olha só. Aí, ó, foi organizado pelo Luiz Carlos Prestes, com apoio da Olga Benário. As pessoas falam um pouco da Olga Benário. Ela é um pouco esquecida nesse sentido. Acho que tinham que reconhecer mais. Ela veio, ela era especialista em guerrilha e subversão da União Soviética, agente soviético e tal. As pessoas sempre colocam tudo na mão do Luiz Carlos Prestes, até um pouco de machismo isso, né? Mas ela foi uma das lideranças mais importantes nesse processo aí. Não deu certo. Você teve a Aliança Nacional Libertadora, Partido Comunista Brasileiro e boa parte do Exército Brasileiro que atuou. Foi a tentativa de tomar o poder no Brasil em 35. É muito discutível o que eles fariam, né? Porque se você for escutar o que o próprio Luiz Carlos Prestes diz, é uma coisa. Mas se você for ver a análise do contexto, o que era possível fazer, a análise da maior parte dos historiadores, eles dão uma amenizada. Porque o Luiz Carlos Prestes era estalinista. Então, se você for jogar, escutei o que ele disse, ele queria isso. Mas na maior parte dos livros de história, geralmente você vai perceber, assim, são intenções mais reformistas no sentido de aumentar a atuação do Estado em termos sociais, de reforma agrária, de reforma urbana, reforma bancária, de aumentar a intervenção do Estado na economia, fazer uma agenda mais progressista no sentido mais socialista, mas o quão socialista isso aí divide as opiniões e a gente nunca vai saber porque não foi implementado, né? Mas vamos lá, olha só, a Folha da Manhã, movimento subversivo em Pernambuco e Rio Grande do Norte, os primeiros lugares onde aconteceu, porque foi de maneira organizada. Tiveram alguns erros de organização, mas foi de maneira organizada. Alguns começaram antes, mas enfim, não dá tempo de falar em detalhes. Mas é bem interessante, é uma coisa que as pessoas deveriam conhecer mais, que foi a intentona comunista de 35. Pernambuco, Rio Grande do Norte e Rio de Janeiro. Né, foi onde aconteceu primeiro. A gente já pensou, Luiz Carlos Prestes, tivesse chegado ao poder, ele teria ficado muito tempo, hein? Ele seria o nosso Fidel Castro. Ou o nosso Stalin, sabe-se lá. Ele gostava do Stalin.
Enfim, a gente nunca vai saber. O pessoal que gosta dele deve estar ouvindo isso aí, especialmente o historiador, falou, que é isso, cara? Não, ele só ia ser um social-democrata um pouco mais hardcore. Tá? Meus amigos historiadores falam isso, mas o próprio Luiz Carlos Prestes, ele ia discordar. Ele falou, você tá louco? Sou comunista. Sendo que, meu, minha família, todo mundo, né? Na época da ditadura era de esquerda. Eu tenho dois tios que foram exilados. Um foi para a União Soviética, outro foi para a França. Meu tio Elias, foram perseguidos. Meu pai foi preso na época da ditadura. Então, dentro do Partido Comunista, eles não têm essas discussões que eu vejo meus amigos historiadores aí da faculdade tendo. Não, para eles é 35 ia chegar e ia ser um regime, como o Luiz Carlos Prestes falava, um regime novo, livre da exploração do homem pelo homem. E eu acreditava nisso, porque na época eu era trotskista, né? Não era stalinista. Eu não gostava do Luiz Carlos Prestes porque ele era stalinista. Hoje eu não sou trotskista mais, não. Enfim, continuar. A aula não é sobre mim. Mas aí você tem tentando comunista de 35, hoje eu sou liberal. Né? Senão o pessoal já chega a conclusões. Liberal, não na economia. Uma vez eu falei que eu era liberal, nossa, até hoje o pessoal pensa que eu sou adepto de Adam Smith. Pelo amor de Deus, gente, vamos estudar. Liberal é Constituição, direitos individuais, três poderes, enfim. É ser contra a ditadura. Vamos embora. Aí ele preso, ó. Olha o Luiz Carlos Prestes preso aqui, ó. Depois entendo como isso. Ele ficou preso até 45. Ele foi libertado, ficou 9 anos preso, incomunicável. Ele foi libertado em 45, no processo de democratização ao fim do Estado Novo, e com uma popularidade praticamente intacta. Porque logo depois ele é eleito senador pelo PCB, pelo Partido Comunista Brasileiro, recriado, né, em 45. E o senador mais bem votado, o Iedo Fiuza, que era um Zé ninguém, um Zé esquerdo, ninguém conhecia, por ter sido indicado pelo Luiz Carlos Prestes a candidatura para a presidência, ficou em terceiro lugar, com quase 10% dos votos, que é uma votação enorme para um comunista pós-Segunda Guerra Mundial. Enfim, essa figura, ele era muito popular, gente. Muito popular, muito importante. Deixa eu... Vamos lá. Eita, vamos embora. Uma perguntinha aqui da Unicamp, olha só. Falando do futebol na Segunda Guerra, mas... Um detalhe, o Palmeiras chamava-se Palestra Itália. O Brasil entrou na Segunda Guerra contra os italianos e os alemães, então tiveram que mudar o nome para Palmeiras. A mesma coisa aconteceu com o Cruzeiro, que era o Palestra Itália de Minas Gerais, né? E depois a gente fala sobre isso no Estado Novo. Ah, deixa eu falar sobre isso aqui. Para encerrar, depois a gente fala sobre o Estado Novo, tem uma entrevista do Luiz Carlos Prestes no Jô Soares. A imagem está péssima, mas é dos anos... É de 1989, foi a última entrevista concedida por Luiz Carlos Prestes antes de falecer. E foi poucos meses antes da queda, de tudo que aconteceu, né? A queda do Bloco Soviético, a queda do Muro de Berlim, tudo aconteceu naquele contexto. Tem pessoas próximas que me disseram que, é porque vocês sabem que a família, boa parte da família Prestes está aqui em Goiás, não sei se vocês sabem disso. Tinha o João Prestes lá na Secretaria de Cultura, tem... E eles contam que depois que caiu o Muro de Berlim, caiu a União Soviética, a coisa toda, o velhinho já estava com 90 anos de idade, ele morreu de desgosto. Ele caiu de cama e morreu. Ele dedicou a vida a isso, né? Então, para ele, foi um baque que não suportou, não. E essa entrevista do Jô mostra que ele tinha esperança ainda. Ele falava assim, o Brasil vai ficar livre, vai ter o... Enfim, vamos ver o que ele fala aqui. E o Jô... Nossa, não posso falar palavrão, mas ele dá uma ensaboada tão grande no Luiz Carlos Prestes. Você vê que ele bajulava tanto, mas claro, é uma figura histórica muito importante. Mas o Jô nem se contei. Até o Luiz Carlos Prestes falou assim, cara, calma, eu tô todo lambuzado, para de... nem tanto. O Jô falou assim, você é querido pela esquerda, pela direita? Como assim, pela direita? O Luiz Carlos Prestes, acho que ele ficou até ofendido com isso. Como assim, eu sou querido pela direita, né? Mas vamos ver. Jô Soares é de Ele foi o cavaleiro da esperança no tempo em que o brasileiro ainda tinha esperança. Chegou aos 90 anos e não desanima. Continua firme na batalha política. Eu vou chamar o camarada dos camaradas... Luiz Carlos Prestes. Obrigado.
mais nada, eu quero dizer aqui de público que é um privilégio, uma honra entrevistar você aqui no nosso programa. Você que é mais do que uma personalidade, você é alguém que na história desse país está acima do bem e do mais, do bem e do mal, admirado pelas esquerdas, pela direita, pelo centro, um homem, um brasileiro acima de qualquer suspeita, um brasileiro que deu provas de amar o seu país, como poucos deram, independente de ideologias ou de posições políticas. E eu começo perguntando, você ainda se considera um camarada? Camarada comunista. Lógico que sou um camarada. Eu tive todo esse apoio que está me dizendo, né? Mas eu já fui expulso duas vezes do Exército Brasileiro, como presidente. E fui condenado já a 47 anos de prisão, como presidente. Mas chegou 40, a passar 47 não, anos? Não, passei 9 anos. 9 completamente anos. Isolado. De maneira que esses elogios aí, a mim, quase que compensam, né? A realidade da vida, né? Porque a realidade da vida foi outra. É, mas os elogios não chegam a ser elogios. Não, é pura verdade. É só ler a sua vida, ver a sua batalha, que a integridade já aparece sozinha, não precisa nem fazer força. Agora, você falou 9 anos de prisão, isolado. Isolado. E quantos anos de exílio? Ah, exílio foram alguns 10 a 15 anos. 15 anos. Eu estive exilado na Argentina, no Uruguai, depois na União Soviética. Depois voltei ao Brasil, depois estive 8 anos e meio ultimamente na União Soviética. De 71 até 79. Né? Depois de 64. Né? Depois de 64 eu passei 7 anos de clandestinidade aqui no Rio de Janeiro mesmo. Né? Sete anos sem sair daqui? Sem sair daqui. É, clandestino. E você acha que ainda dá para ter esperança? Ah, muita. A esperança existe. A certeza, mais do que esperança, é a certeza de que o Brasil vai chegar a um regime novo, diferente, livre efetivamente da exploração do homem pelo homem. Todos os povos marcham para o socialismo, né? Marcham realmente para essa sociedade nova. É o que avança no mundo. Mas isso você acha, a nível de Brasil, a curto, médio ou longo prazo? Não se pode nunca ser profeta nesse sentido. Pode ser um fenômeno político qualquer, pode precipitar os acontecimentos. Esse você, no fundo, é um extraordinário otimista, não? Ah, sim, sou. Eu creio, tenho uma grande confiança no nosso povo. Eu tive contato, de fato, com o povo mais miserável do interior do Brasil. Né? Percorremos 25 mil quilômetros em contato, atravessando 3 estados do Brasil. Né? E aí vi o que é o povo brasileiro, o analfabeto, né? Em poucos dias ele assimilava a nossa tática de guerrilhas e derrotava um coronel comandando 2 mil homens. Não ouviu? Enfim. Gente, em 37 você já tem candidatura se apresentando. Os dois mais bem cotados para serem presidentes, lá em 38, quando viriam as eleições, eram José Américo de Almeida e Armando Salles. Provavelmente um desses dois teria sido eleito presidente, o Brasil poderia ter seguido outro rumo. Mas os militares brasileiros e o Getúlio Vargas tinham outras ideias, tá? Porque eles ainda achavam muito recente a saída dos oligarcas, dos coronéis e tal. Eles achavam que precisava de mais tempo para purgar o Brasil das oligarquias, do coronelismo, do voto de cabresto, aquela coisa do ideal tenentista. Então eles vão continuar no poder com Getúlio, vão dar um golpe de Estado, impedir as eleições de 38. E para usar como pretexto para dar esse golpe de Estado, nós temos um falso plano de tomada do poder pelos comunistas, que é o plano Cohen. Como eles tinham feito seu movimento lá em 35, depois de 35, isso criou um pânico na sociedade e Getúlio soube se utilizar disso. Né? Em 37 ele criou um falso plano de tomada do poder. Hoje nós sabemos que o plano Cohen foi escrito na época por um capitão do exército ativista integralista, chamado Olímpio Mourão Filho, que inclusive participou do golpe de 64. Ele está em todas. Mais uma que ele fizesse, ele podia pedir música no Fantástico. Né? Participou de 3 fechamentos do regime. 2 fechamentos do regime. E ele escreve o plano Corre, um falso plano de tomar o poder pelos comunistas e tal. Olha, as instruções do Comintern para a ação de seus agentes contra o Brasil. O Getúlio e o Exército divulgam esses dados como sendo reais. Fala, olha, tem um plano. E as pessoas tomadas de pânico, elas ficam atônitas. Isso
faz com que eles ganhem a neutralidade, se não o apoio, pelo menos a neutralidade, boa parte da população, diante do fechamento do regime, das ações excepcionais de fechamento do regime empreendidas por Getúlio Vargas em 1937. Então, o Plano Cohen foi um pretexto para o fechamento e a formação ali da ditadura de Vargas. Ó, falando a Rádio Pela Nação Brasileira, o presidente Getúlio dá as razões das medidas tomadas pelo governo. Ó, dissolvido o Congresso Nacional. Ei, Brasil! Os governadores de Pernambuco e Bahia renunciaram. Eles renunciaram porque eles não aceitaram isso. Então, você vê que eles ficaram... A nova Constituição. Aí já anuncia uma nova Constituição autoritária, polaca. Aquela de 34 já era. Proclamação do Exército, que, claro, apoiou o movimento. O que dizem os comunicados oficiais? Enfim, aí nós temos o início da ditadura do Estado Novo de Vargas, que vai de 37 a 45, que vai ser tema da nossa, do nosso próximo vídeo. Por hoje é só. Beijo para vocês. Espero que fiquem todos bem, né? Terminei antes de terminar de falar isso aí. Fiquem todos bem. Bom fim de semana a todos.